Certa vez, ao visitar um cemitério, fiquei observando as frases nas lápides. A maioria continha palavras de parentes e amigos que ficaram e decidiram expressar o que aquela pessoa significou na vida deles. Declarações de amor, de saudade, de carinho são bem comuns. De repente, me vi pensando em qual seria a frase que me definiria quando eu deixar essa vida. Como minha família me definirá? Com que palavras meus amigos me representarão? Para quem eu faria falta nesta vida? O filósofo brasileiro Mário Sérgio Cortella escreveu um interessante livro cujo título é um questionamento intrigante. Se você não existisse, que falta faria? Pense por alguns instantes nesta pergunta. No capítulo 22 do livro de Jeremias, encontramos a triste história de um homem que não fez falta quando partiu. Ouça o verso 18 que diz: Portanto, assim diz o Senhor acerca de Jeoaquim, filho de Josias, rei de Judá. Não o lamentarão dizendo, ai meu irmão, ou ai minha irmã, nem o lamentarão dizendo, ai Senhor, ou ai sua glória. Sabe, todos nós seremos passado um dia, mas só deixaremos de existir realmente quando não houver mais memória de nós. Enquanto nossa influência existir, ainda estaremos vivos na vida de outras pessoas. Por isso, não faça de sua vida uma existência inútil. Ame, cuide, proteja. Deus te colocou neste mundo para uma grande missão. Então não a desperdice como fez o pobre rei Jeoaquim. Como bem afirmou o poeta Mário Quintana, não faça de tua vida um rascunho. Poderás não ter tempo de passá-la a limpo.